Vicinha Nang de Wechi. Pa bien, pa sobra, por fin, después de 20 años, lo nostro baitin desarrollo. Riba el terreno nan di Wechi. Y terreno y desarrollo positivo. Desarrollo nan pa bon y pa futuro di corso. Minuto largo, pa sobra de un par de gente nan que lo vese así, nan speech awe tardi. Y me llama seguidamente, señor Arthur Kahn, que no tiene orgullo de presentar a Awe en primera fase, el inicio de primera fase del plan de Wechi. Wechi, 20 años pasados, 12 de marzo de 1993, Fundación Casa Popular a compra de terreno que tenemos. 135 hectáreas. Bom para por lo menos 4 mil casas. Anche che scusare, non sono mai d'accordo con il mio candidato di casa e tengo per 4.000 plus. Sì, 4.000 plus. Se vuoi tempo da bai, allora non si può andare a ministro al bordo con me se non è una drof. Con non si può bai più alto, con E, 8 metri E. Un saluto speciale a Carolina Manuel, mi dico sicuro che stiamo sostenendo l'idea. Per non si può bai più alto con 8 metri, con questa strova tutto il arroyo. Ron Corso, pa fe trempang nos pa si anto FKP otro ai ta si 35 anos de existência anto nos ta bai usa tu re experiencia ye 35 anos nan ko pa sa ki pa nos sin kene de nos proyecto nan no anto vechi ta undina vechi ta modelo pa nos futuro barrio nan nos bai cre na Venezuela Colombia tenyamo na parcelación nan di 4000 cas que sei. Pero de is otro isla di Caribe, que sabe do novo. Ando un novo seguro ta in maniera con nos besi. Castan pagabel. Castan pagabel teniendo cuenta cultura exigencia nan pa un barrio bibabel. Nos te bai comisar dia na cuenta pini con restauración de Lanterns. Mas nos te ne cuenta con parte na histórico, monumental. Tin algún dam. El dam nan tu dos, ta quebra. Nos te bai dreche sa que nan dam. Di questa parte di inventarizzare e matare anche di lì. Di lì per lì alla che tu rimata grandi anche da fare. A se parli qua vi danno grandi, sono scritto se non si chiedono. Se la crescita mi sono aperto, sono mille tanto. Però nostra guida, lo che è naturalezza ad una nos, e nostra sigi, aiuta ad una naturalezza umana. Noi stiamo aiutando, se di parte del governo, ma ora è petizione 30. Non con il canale rapido, si può sopra altro progetto che la stantina in capa. Questa fondazione di governo un mese falta e parte di aia e prezzo aia materiale, e prezzo di materiale un prezzo che una pizza o lo strai caso e caso tambe sta più suave. C'è da uno sistema di costruzione di caso ora vado a trovare un caso anche ora immaginai vado a trovare di blocco. Per ora che ho 4.000 casi più per trovare portare il sistema di blocchi dove sono più migliori. A tu pensi non sa se studio da me. Non mi so, in compagnia da me con assi Bopi Research. A tu non arriva a me conclusione con noi. Con il sistema da me, in Caribe che mi sa, per trovare casi migliore qualità che sono di blocchi, è da vero che improve, a tu outra coisa, coisa mais principal, é a mais barata. Quer ver, você paga muito menos. Nada para ver, essa de 40% mais bom com o preço, mesmo que essa 50%. Se não sair, tem só de essa mais que sim. Pois, se na mão tiver caminho com nossa cobra, Rio Hernando, de 820 florins, nós pensamos comprar terreno. Acabou, esse nem esse caso, você comprar terreno, comprar roupa e aí passar a cabo. Nós pensamos pagar infraestrutura. Milhões de asfalto. Eu vou me dizer seguro que o Balboa agora deu seu speech grato. Esta pista, depois que acabe esse tour, asfalto para câmbio, está bom, asfalto novo, riba o eixo. É nota usual caminho um diretor da passa a palavra com um líder sindical. Mas não está bom. Não se faz igual, está feio, mas não se faz igual, não. Bom vinho, bom tarde também. E perdão que com. Como passo a palavra para mim, sei para mostrar a unidade do bando de empresa no momento da aqui.
Verdadco, un dia grandi, non solamente per il cliente che è in espera di casa, ma per la donna di Fondazione Casa Popolare anche, che dia den dia fo, di incontrare e lavorare nella FKP. Quizás un ende, non può immaginare su mes, ma di che circostanza nos empleado nan tinku trati mbia. Nota placa e salario sota turcos. Pois aqui que danifica, bisu ende dia den, dia fo, que nos no por ayudavo. Pois aqui que danifica, mirando baby, mucho nan chiqui, ende nan grande, vivando den situação nan sumamente deplorável. O saco duro está ora o saco e muito não. Não por produzir na escola, para motivo que não tinha um DAC, três tiros na cabeça. Posso por imaginar quão difícil está para laborar em situação aqui. O quanto estresse e trador também casco né, enviar enfrentar a situação aqui. Pois agora que tem a possibilidade, com milhares de gente também em um caso, que alívio essa aqui está trazendo para a tradona de FKP, que está membro de SEIBI, e SEIBI está representando 95% de tradona de FKP. Naturalmente, nós internamente, nós estamos preparados para executar a quantidade de projetos aqui. Uniturça, que o SEIBI é um sindicato combativo. E através de anos, nós abrimos a roupa e luta. Constantemente, a FKP estava dando notícia negativa. Mas a unitura bem realizar que se nós mestres seguir, nós não temos que topar outro si um caminho. E põe diferença na opinião um banda. E para de uma forma muito mais amical, traz o bem-estar do povo aqui. Des publicamente mi kebisa con Macai, Ilario, nos tres ta on. Cha viernes a tarde, señor Davilar y señor Balborda a bin FKP. Después nos escucha señor Davilar na radio de un programa na radial. Camina la saco su garganta pa FKP, explicando o potin hopi cos papia, pero FKP tei pa queda. E ele soro para junto com o ministro Balborda para atacar o problema de vivienda na Corsou. E o senhor Davi Larabisa publicamente até você com o Balfour Rana Wichi vai tragar. Senhor Davi Lar, não está bem tragado. Há um projeto para nós, para a nossa economia de Corsou, para assim e coisas para começar a cana. Tratando casa para nós ainda não viver bem, mas também há cupo de trabalho para nós ir um tour para entrar na tia. Até aqui. Ao 3 de outubro, você a minha pizza, sonando um dia histórico que está, o nós vai iniciar aquele projeto aqui. O caminho está largo, mas já acaba. Nós mesmos, mira, que positivismo está viva. Tem turende, a minha speedy, turas não. Último dia, mas tem as coisas negativas da imprensa. Mas a mim não vai 30 de vez em quando. A mim está usando a minha energia como presidente de Fundação Casa Popular de Tempo Nango da Bini. A mim usa a minha energia de maneira positivamente para assim nós podemos realizar o projeto aqui para o povo de Corsou. Mas seguro, se o Eche tem que vir um bairro importante, um bairro grande de Corsou, me que comecei a pedir ao governo. Naturalmente, parte da Caibo e não carteira, mas sim, nós ministros e também nós parlamentares da Guinana para ter o governo aqui, começar a pensar em um plano para nós mudar ou buscar outra solução para esse licor também que tem para a Guinana. Para assim, né, ora é vários Wechi, que é da Clá, inteiro povo de Wechi, por viver de um ambiente opi-opi sano. Obi-obi duchi, maneira turio e corso da biba. Então, área mais bonita, nós temos que transladar um plantagem de um terreno para a biba, para a biba também, um barrio que irá, um caminho para a biba saúde. Vivienda popular, da responsabilidade do governo.
Governo tem responsabilidade em comunidade aqui para ter care de senão menos fuerte nas comunidade. Senão que pode ajudar na mesa, sempre te ajuda na mesa, mas para mim de uma comunidade de maneira que te cuida e ter care de senão menos fuerte. Então, talvez seja um projeto aqui importante para sobrar com mediante o projeto de UECH aqui, fazendo uso desse instrumento FKP, o governo está assumindo sua responsabilidade para criar vivienda popular. Também construção. E casa, construção é importante por dois motivos. Num banda, isso ajuda para o desenvolvimento econômico, como a gente explica acaba, e na outra banda, casa ajuda ao desenvolvimento social também. Ando me que para que tu na dois coisas de água, pero menos que casa é assim, sim para que tu também é hecho que nós não vejo água tarde e tanto bem no papiamento, ou não potava solo com dedo. Construção no vejo tá um coisa que vulo. Nós tu sa, de por nada dura 20 anos. Pero me dá um outro dicho também, me vou pedir perdão, vou pedir permite. E nesse caso aqui, nós não temos de pedir permissão, mas nós temos permissão. Nós temos permissão para começar a atender que 5 milênios não temos que guardar no caso, na Corsova aqui. Nós temos permissão para criar trabalho para contratista. Nós temos permissão para criar trabalho para metzla, carpinteiro, eletricien, load heater, tour. Nós temos permissão para pôr-se em loura de um banco, loura de uma companhia de seguro. Nós temos permissão. Nós temos permissão a construção de UECH para pôr a economia como essa loura. O governo compromete com a FKP, o governo compromete o caso para o povo, o governo compromete que nós estamos menos fora da comunidade aqui, nós somos a pátria. Dizendo amigo, não gosta a pátria, ouve de Kiko, não está bem fácil. Só vai me colar um pouquinho para a sua fortaleza. Mestre é aqui, mestre é aí. A mim que eu vou fazer um manejo, agora o papel, nosso papel que nós está fazendo, aqui que nós está fácil. E acaba, gente, os 2 milhões de cubini, nós vamos, nós está fácil, para 6 milhões de cubini. Costa bom, que vai passar a tarde. Amém. Costa honorável, que vai passar a tarde. Nós temos um tour e orador com o ministro, com o tour outro, e nós temos três palavras de Nandi. Nós temos bem cada palavra com cada renda três auditórios de Nandi. Mas sobre a palavra Nandi é verdade, que elogio para elogiar cada um de nós com três palavras de Nandi auditórios. E agora nós temos pone Deus e Fundation Mês de projeto aqui. Nós queremos um projeto aqui. Nós perseveramos nesse projeto aqui. E agora nós esperamos também, em nome de Deus, que o projeto aqui seja uma realidade. E em seu nome, em nome precioso da Santíssima Trindade, nós bendizemos e também queremos ter o terreno aqui.